Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Nós estamos em Garanhuns, meu amigo, em Garanhuns, a terra da trilha do lobisomem. Estamos aqui no santuário da Mãe Rainha. Eu que sou devoto aqui da Mãe Rainha, ó, tá sempre comigo. Então, nada melhor do que a gente iniciar a nossa trilha no santuário. São 9 quadriciclos. A turma de Garanhuns aí, muito obrigado por estar junto conosco. Gostaria aqui de saudar Alexandre, está adentrando nas trilhas, está inaugurando o seu Canã hoje aqui em Garanhuns, junto com a turma do quadriciclo. Fique até o final e você certamente não vai se arrepender. Comenta aqui embaixo o que você mais gostou do vídeo. Então, essa galera aqui, ó, que vai estar junto com a gente fazendo a trilha, eu espero que todos eles consigam atolar aqui na trilha e que a gente possa puxar e fazer ótimas imagens para vocês. Vamos olhar para lá, pedindo a Nossa Senhora, Mãe Rainha, que abençoe esse esporte de vocês. É uma boa viagem. Obrigado. Obrigado. Essa trilha, muito abençoada, emocionante. Eu confesso que eu estou emocionado. Estou aqui na Mãe Rainha e fomos para a trilha. Vamos lá. Um piloto. Bora sim, bora. Uma bronca. Olha pra ali. Vamos ver se o Rondinho é velho de guerra mesmo. E se tem piloto. Dale, mostra pra que tu veio. Chama. 4x4 acionado. Piloto testado. Maria, só sai puxado. Ei, eu quero ver um Canã mil aqui, viu? Ei, eu quero ver o Canã mil, o mil ali, chamando. Ainda bem que o meu é 800. Eita, ei, ei, pense numa desculpa feia, foi essa agora. Já que esse aí não é mil, ele é 800. Vamos ver se 200 faz a diferença. Chama! Vai! Isso sim é brutalidade, viu? Olha pra aqui. Vê pra isso. Isso é Garanhuns, meu amigo. Hein? Pelo menos eu tentei. É isso aí. Alexandre, mostra pra que tu veio. Vai, chama! Vai, vai, vai! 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 Aí sim, viu?
Isso é a primeira trilha dele, meu amigo. A primeira trilha já tá tirando onda, viu? Olha o troféu. Olha pra aí. Agora vem o comandante pra puxar o rondinha. Vai! Puxa! Puxa! Acelera, acelera! Não, não, então não acelera não. Bota ré, bota ré. Bota ré, pô. Vai. Ai. Aê, aê. Vem, Geraldinho. Vem de Polares. Rocha.
subiu da mata, meu patrão. Bora, bora, chama. Chama. Sofrendo pra subir, ó. Olha ali, ó, no subidão. Tira ele da rieira, tira ele da rieira. Vai, vai, vai. Tira ele da rieira. Chama, Canã. Chama. Encaixa esse danado aí. Lá vem o comandante. Na técnica. Opa. Chama, chama. Bora. Monta no quadre. Vai. Vai. Vai sim. Rapaz, a gente aqui no meio da mata. No meio da mata. Escutou uma zoada de longe, uma zoada de longe. Meu amigo Eduardo, que eu só conhecia pela internet, pelo canal da Turma do Quadriciclo, chegou aqui para fazer trilha com a gente, Eduardo de Garanhuns. Satisfação imensa. Há mais de 2 anos que eu já falava com ele só pela internet e ele chegou aqui agora, meu amigo. Então, para mim, é satisfação estar fazendo essa trilha aqui na terra dele, junto aqui. Vamos embora. Vamos lá, meu filho. É pau, na máquina, meu. É pau, velho. Vamos embora. É pau. Ah. Uma laminha no meio da mata. Que coisa linda. E até rovinha ficar, né? Dale. Setou, setou, balança. Virar o rosto.
Rapaz, olha pra ali. Olha pra ali. Eita, velho. Dale, dale. Ai, acudei. Vai, não, dá ré. Dá ré e passa pelo outro lado. Vai. Vai. Que coisa linda, velho! Isso é lindo, meu amigo! Fantástico! Conseguiu, aí é piloto, porra, não é foda. Tá ali, ó, desafiando, querendo saber qual é o lugar mais difícil aqui pra passar. A turma passou aqui, ó, mas ninguém passou aqui ainda. Vamos ver se ela é piloto, vem! Chama! Mostra pra quem tu veio! Ele vai passar aqui, ó. Vai!
passou. Aí é piloto testado. E tá com garupa, viu? E tá com garupa, viu? Tá de parabéns, meu amigo. Parabéns. Se garantiu, se garantiu. Agora saiu de novo. Vamos lá. Besouro Verde.
mostrando para que veio. Paulinho, aquela atolada ali em Vitória foi um acaso, não é normal não. Tá aqui, ó, a prova viva, todo mundo cortando lama e eu aqui no meio. Aqui, ó, esse rondinho aqui é caceteiro, papai, é pau. Comemos essa lama todinha até lá no canto. Olha o quadriciclo do comandante como tá. Ó pra aí. Ó pra aí. E olha o rondinho, o besouro verde. O besouro verde deu show, papai. Esse besouro verde, quem é bruto é ele. Isso sim é uma ferramenta. Vamos embora, que tem muito mais. Isso aqui é só o início, meu amigo. Vamos embora, vamos embora. Alegria, papai. Coisa linda. Vamos lá. Dale, dale, é pau, rapaz.
Lá vem Geraldinho. Aqui é subidama, amigo. No vídeo não parece, mas é bronca, viu? A moto tá sofrendo ali, ó. Lá vem Bondiz, lá vem Bondiz. Ai! Aí é de mil, papai. Abriu, abriu! Então. Vem! Vem, aê! Passa pra cá! É verdade. Você é um cavalheiro, viu, rapaz? Olha aí, ó. Isso sim, viu? Ei, vê que coisa linda. Isso é cavalheirismo, papai. Aí sim, viu? O amor é lindo. Vem, comandante. Mostra pra que tu veio. Vem, vem. Vem! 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 Vai! Vai! Trilha técnica! Contrapeso aí, ó! Certíssimo! Muito bom, muito bom, muito bom! Foi. Isso é o comandante, papai! Tamo junto! Não, papai! Vem, Eduardo! Aqui é na técnica, vem! Ó, oh, bota o peso todo pra tua esquerda. Todo pra tua esquerda, esquerda. Esquerda. Todinho mesmo. Bota outra perna, bota outra perna pra cá. Vá. Vá, vá, se bora. Devagarinho. Do jeito que você tá aí, vá, se bora. Vá, vá. Vá, vá, vá. Calma, calma. Bota contrapeso, contrapeso. Todinho pra cá. Aí. Alexandre, devagar, contando o motor, bota em H, em L. Vai, vem assim, bora. É dividido. Divida o pneu aí, divida o pneu. Divida o pneu. E se ele tombar pra frente, bota o pé todo pra trás. Ué, viu? Bota mais pra esse lado. Não aqui, pule do quadriciclo e não bota o pé do lado de fora. Não bota o pé no chão, não. Vem se fora. Beleza? Do pode vir. Do jeito que você tá aí, vai passar um pouquinho só. Vai lá, bora. Certo. Vai fora, vai fora. Calma, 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 calma. Tira o pé calma. No chão, viu? Opa. Até eu cair aqui. Vamos. Pode ir devagar, devagar. Devagar. Bota o pé todo pra sua esquerda. Ok. Ok. E vá devagar. Enrola pra sua esquerda. Enrola pra sua esquerda. Pra sua esquerda. Devagarinho. Devagarinho, ok. Contando. Desse jeito que tá aí. Desce, vai saltando, vai saltando. Acelera um pouquinho. Ok. Beleza. Muito bom, velho, muito bom. Parabéns, é isso aí. Vem. Vai embora. Devagar. Devagarzinho agora. Esquerda. Calma. Tira o pé do chão. Vai embora, vai embora. Vez pra esquerda. Devagar, Muniz, devagar, Muniz. Vez pra esquerda. Já desceu, já desceu, já desceu. Pode ir. Vem, Jonathan. Bota o pé no chão, não. Não bota o pé no chão, não. Não bota o pé no chão, não. Ele vai cair aí, mas de boa. Vá, é porque ele é muito largo. Caiu não. Joga mais pra esquerda. Mais pra esquerda. Devagarzinho. Vai cair agora, vai cair agora. No vídeo não parece muito,
mas é muito alto mesmo. Chega a ser perigoso. Vem. Vem. Pra tua esquerda, direita, direita. Direita, direita, aê, sim, sim. Vai. Direita de novo. Direita, aê, aê, muito bom. Calma, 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 calma. Calma. Pode vir, de boa agora. De boa. De boa mesmo, pode vir. Pode vir, de boa. Aê. Muito bom. Aí é comandante Hamilton. Trilha técnica em Garanhuns. É do lobisomem. É isso aí. Devagar, devagar. Coisa linda! Bora, bora! Devagar, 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 devagar! Senta atrás dele, senta atrás dele! Senta atrás dele! Aê! Vem, Alexandre! Aí é canão, meu amigo. Aí é Alexandre, não é ninguém, não. Ai. Lá vem Eduardo. Primeira, segunda. Segunda. Vai. Aê. Nada menos do que Geraldinho, papai. Chama de Polares. Vem. Aê. Lindo. Vai. Isso é lindo, meu amigo. E o comandante, diretamente de Pesqueira, dando show. Bora, comandante Hamilton. Vai. Só contando, velho. Só contando. Chegamos em Palmeirina. Depois de muita lama, é só a metade da trilha, meu amigo. Lembra a trilha técnica? Trilha técnica, tá aqui os quadriciclos, a gente tá comendo coxinha. Eis que Eduardo, ele pegou o celular e mandou uma mensagem pra esposa dizendo que tava em Palmeirina. Qual foi o recado que ela mandou? Traga pão, tá? Traga pão! Traga pão! A mulher, a gente tá no meio da trilha, a mulher quer que a gente traga pão! Bicho, na moral, velho!
Gonzalez. Vamos embora, ainda tem muita trilha.
não. Chega, vai estar realizando com tudo. Especial, a Mano foi o único de moto que estava junto conosco e simplesmente o cara deu show, meu amigo. Eles deu show, foi fantástico. A Lama também aí, ó, que estava junto com a gente. O trilheiro aqui, Alexandre, que inaugurou aqui a trilha. Sensacional! Muito obrigado a todos vocês que assistiram aqui até o final. Deixa um comentário aqui. Então, fica aqui, ó. Um abraço dessa galera maravilhosa, Espanca-Lama aqui de Garanhuns. Se Deus quiser, estaremos de volta aqui. Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook e nos seguir no Instagram. E como é de velho costume, se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi. Ok? Um grande abraço, até a próxima. Fui! Isso é turma do quadriciclo, papai!